Fala galera, aqui quem fala com vocês é o Lipe, vocês estão no LP Gameplay, galera. Começando aí mais um vídeo aí de Destiny 2, galera, mostrando aí pra vocês como que vocês vão pegar aí um fragmento ascendente, galera, de uma maneira aí totalmente gratuita. Nunca foi tão fácil pegar esse fragmento como agora. A gente vai lá pra torre, lá pro pátio, e aí eu vou mostrar pra vocês o que vocês vão ter que fazer aí, meu. Esse negócio, se você não pegar esse fragmento agora, já era, não vai ter como você pegar mais não, meu. É até quando durar esse evento aqui. Vou nem fazer corte aqui, se debug aqui. Vai que não debug na internet aí. Vou mostrar pra vocês como vocês vão pegar o fragmento aí. Esse fragmento aí que só vai dar pra pegar só até essa semana só, meu. Senão abre. Tá carregando um pouco aí, vamos esperar descer lá na torre. Vamos ver se, né, como é que tá a internet aí, né? Já demora, meu. Internet minha demorando aí, ó. Já tá descendo já pra torre. Isso aqui eu acredito eu que dá pra pegar com os outros personagens também, óbvio. Depois eu vou pegar com o Titã. Só que com o Arcano, como que já tá mais fácil com o Arcano. Já vou pegar com o Arcano aí. Quando você vai pegar o fragmento aí rapidamente, aí de graça aí. Aí nem precisa farmar. Quando descer lá vou mostrar pra vocês o que você vai ter que fazer aí, pessoal. Hoje é sexta-feira aí, ó, dia 1. Vai estar disponível só essa semana aí. Pra você pegar esse fragmento ascendente, a não ser que eles aumentar o tempo do evento, que é um pouco difícil, talvez. Que vai vir já a bandeira de ferro já. O negócio aqui é o seguinte, galera. O negócio é bem simples. Tem essa jornada, tem duas jornadas lá da velhinha ali. A jornada que a gente precisa fazer, galera, é essa daqui, ó. Compartilhe o espírito da alvorada, que você tem que entregar alguns presentes para alguns personagens aí na torre. Outros aí, outros planetas também, ó. Hoje o que você entrega é pra aquele São 14 lá, aquele carinha lá, o titãzinho lá. Fica lá do lado esquerdo. Aí depois que você fazer tudo isso aqui, galera, precisa ter aquele negócio lá da comunidade. Esse negócio só, a gente só conseguiu alcançar só hoje. Isso aí é um negócio que é todo mundo jogando que vai elevando o espírito da comunidade. Aí você vai pegar, galera, tem aquela jornada ali, ó. Lógico que você tem que fazer as outras etapas, igual eu falei, né? Isso aqui já tá da 10-10, que aí você pega e dá os presentes pro pessoal lá na torre. Dá, acho que pô, o carinha lá da vanguarda, vários caras, você vai dando presente. Isso aqui é fácil. Aí você vai falar aqui com a Eva e ela vai dar logo o presente pra você, ó. Compartilha o espírito da alvorada. Tem mal texto ali que eu não, nem vou ler porque nem importa. Ou seria ter conta da Eva que apenas sorri. Sempre mergulhei de você. Aí, presentes da alvorada transbordante. Contém uma abundância de recompensas festivas. Mas o que poderia ser? Coloca logo adquirir, ó. Olha lá, ganhou uma porrada de coisa aí, meu. Quero só ver. Porta fantasma doce. Quero só ver o que eu ganhei aí, meu. Eu imagino que sua Ver se eu vida ganhei o seja fragmento extremamente ascendente ou não, hein. importante esse mês. Ganhei uma porrada de Caraca, coisa, sim. meu. Vamos ver aqui o que foi que eu ganhei aqui, meu. Pronto, lá Aí, galera, o fragmento ascendente foi ganho, hein. vai. Aceitando de Necessário para fazer equipamento, sobra-prima, a gente ganhou uma porrada de coisa, galera. Pensei que poderia estar cheio aqui, ó, só que não, ó. E assim, galera, vocês conseguem pegar aí o fragmento ascendente, mano. Ganhou tanta coisa ali que até bugou, meu. Deixa eu ver esse personagem aqui. Ganhou uma coisa Você é exótica, ó. famoso, guardião. Se eu pudesse te ajudar, seria Já tá um exótico apenas. equipado, deixa eu só pôr esse aqui, ó. Ganhamos fantasminha também, ó. Porta fantasma doce. Esse foi o vídeo, pessoal. Mostrando pra vocês aí como que vocês vão pegar aí o fragmento ascendente, galera. De graça, hein. Deixa o like aí, galera. Se inscreve no canal aí. Mais dicas aí, sugestões aí, ó. O cara sumindo aqui. Vocês pegam aí e coloquem aí nos comentários, galera. Coloquem aí no comentário o que vocês ganhou aí, galera. Qual foi. Eita, a mulher bugou ali, meu. Eita, deu um bug da frio ali. Vocês pegam, coloca nos comentários ali, galera. Deu bug aqui, ó. Bug do milênio. Olha! Caramba! Deu bugzão ali. Mais um fragmento pra continha, galera. Vou ver se eu pego aí outra arma também. Olha lá, fragmento aqui no pelo, hein, galera. Então, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Valeu e falou, galera. Esse foi o vídeo aí. Como ganhar o fragmento ascendente aí de uma maneira extremamente fácil. Lógico que tem que fazer isso aqui até quando durar o evento da alvorada, que quando acabar o evento essa velhinha vai sair fora daqui, ó, não vai ter como pegar.
Então, valeu e falou!